Eu tenho má notícia para quem vive na carne. O que é carne? Desejo natural. Pessoa que não se importa com a obra de Deus. Quer é comprar um apartamento na praia, uma casa de campo. Se puder, um apartamento nos Estados Unidos. Se puder, um em Paris. E por aí afora vai. E ao invés de a igreja, não, eu estou bem com Deus, eu oro. De vez em quando eu vou lá, eu creio muito em Jesus. O que é que diz a palavra de Deus aqui no livro de Romanos, capítulo 8, o versículo é 8. Portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Meu amiguinho, sai da carne. Se for necessário, bata um jejum aí, uma vez por semana, ou duas vezes por mês, ou quatro vezes por mês, ou uma vez por mês, até você ficar livre. Enquanto você pensa nas coisas da carne, você não pode agradar a Deus. E tem gente não pensando, tem gente nadando de braçada. Faz isso não. Volta para o Espírito de Deus, que é melhor. Vamos ver uma pessoa contada da bênção? Eu estava com artrose nos dois joelhos, aqui embaixo nessa junta. Artrite, desvio, bico de papagaio, escoliose. Para andar, como é que é? Eu perdi o equilíbrio, né? Por isso eu posso usar tendes. E não, eu andava sempre mancando assim, ó. Tá normal agora, irmão? Vai. Glória a Deus. Eu vou orar com você agora. Pai, eu estou unido com essa pessoa, pronto para exigir a saída do mal da vida dela. Eu repreendo essa força maligna. Esse mal tem que soltar essa pessoa agora, mas em nome de Jesus de Nazaré. O mal, saia. Vá embora. Está repreendido em nome de Jesus. E você levanta as mãos e diga, obrigado, Senhor. A bênção é minha. Deus te abençoe.